Salve, salve, galerinha. Beleza, beleza, beleza. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Aprenda Física. Eu sou o professor César Stauder e nessa aula a gente vai conversar sobre a relação íntima que existe entre o ritmo das marés e a física. Mas antes disso, Vamos parabenizar esse cara que está na foto aí, o nosso Ítalo Ferreira, medalhista olímpico, que trouxe essa medalha inédita para a gente, primeira de várias que vão aparecer, com certeza, nas próximas Olimpíadas. Então vamos direto ao papo, vamos conversar sobre a física. O que é que o ritmo das marés e a física tem em comum? Bom, quem começa a responder essa pergunta é esse cidadão aí chamado Isaac Newton. Isaac Newton foi o cara que idealizou, que calculou, tá? Que bateu um papo bem interessante sobre o campo gravitacional. Tudo isso ocorre devido ao campo gravitacional, tá? Por quê? Porque pense bem, se não existisse o campo gravitacional, o movimento da lua em torno da Terra seria assim, devido à sua inércia, a lua iria se deslocar-se, assim, tá bom? teve o Big Bang, tudo explodiu, a lua iria passar direto, ela não ia conseguir girar em torno da Terra e tornar-se um satélite natural da Terra. Ela só consegue fazer isso por quê? Porque a Terra gera um campo gravitacional, e esse campo gravitacional produz uma força gravitacional que quebra a inércia da lua, fazendo com que ela gire em torno da Terra. Olha só, é a força gravitacional que faz isso daí. Deslocamento da lua devido a Gravidade. Então, essa força gravitacional produzida pela Terra na Lua tem ação e tem reação. Existe a força trocada entre eles. É toda a terceira lei de Newton, toda ação gera uma reação. Então, ó, foi Isaac Newton que calculou isso daí. Força de atração gravitacional, G, que é uma constante, tá certo? G é uma constante, não esquenta a cabeça com esse G, mas esquente a cabeça com. M1 vezes M2, que é o produto entre as massas e a distância, esse R é a distância ao quadrado. Então, se eu pensar em termos de Terra-Lua, um seria a massa da Terra, o M2, o 2 seria a massa da Lua. E esse produto entre essas massas dividido pelo quadrado da distância dá exatamente a força de atração da Terra sobre a Lua e da Lua sobre a Terra. Bom, pensa comigo. Profe. Então você está querendo falar, tá, que a lua é quem influencia a terra para dar essas marés, é. E o sol, prof? Que pergunta retalha. O sol também influencia, mas influencia bem menos. Por quê, profe? Porque apesar da massa do sol ser muito grande, mas muito maior que a massa da lua, consequentemente essa força trocada deveria ser maior. Mas a distância da Terra para o Sol é muito maior. E a influência da distância no valor dessa força é bem maior, porque ela está elevada ao quadrado. Prof, acho que eu entendi. Teria como mostrar isso daí? Teria. Vamos lá. Vamos olhar essas duas luas. Lua nova e lua cheia, que equivalem aos eclipses solar e lunar. No eclipse solar, a gente tem a Lua atraindo as águas da Terra. E o Sol atraindo as águas da Terra, fazendo com que aqui a gente tenha maré alta. Tá certo? Aqui temos maré alta. Aqui também teremos maré alta. Por quê? Porque, devido à inércia, essa massa tende a levantar-se também. É uma maré alta também. Mas essa maré aqui é bem mais alta. Tá certo? Alguns artigos explicam que. Pense que existe uma atração sobre as massas continentais e aí essa atração sobre as massas continentais pela inércia fará com que aqui nessa região a gente também tenha uma maré alta. Mas essa maré aqui é bem mais alta do que essa, mas nem há comparação. Bom, aqui, aqui temos também maré alta de um lado e maré alta do outro lado no eclipse lunar, sendo que essa maré aqui ela é mais alta que essa, só não é mais alta que essa, porque essa aqui a gente tem duas forças de atração gravitacional. Por mais que a força do sol seja pequenininha quando comparada com a da lua, ela também influencia, tá? Esse pouquinho gera uma maré aqui mais alta do que essa, tá? E bem mais alta que essa daqui. Essa aqui é bem menor do que essa maré alta aqui. Então, é a atração que a lua faz sobre as massas de água, sobre as porções de água que geram essas marés. Lembrando, o sol também influencia muito pouco. A influência do sol só é importante nessa situação. Porque gera uma maré alta mais alta que essa daqui. Aí é importante, tá? Porque por mais que essa força seja pequenininha, ela também contribui para dar um pouquinho a mais de maré aqui. Bom, essas são as situações onde a gente vê maré alta e alinhamento da Lua e do Sol. Mas tem maré alta aqui também, ó. No quarto crescente, a gente tem maré alta nessa região. No quarto minguante, a gente tem maré alta nessa região. Na verdade, nos dois a gente tem, tá? E o sol estando aqui assim, a gente tem maré alta sempre que a lua está virada para aquela região. Quando o sol também está, as marés ficam mais altas, tá certo? Mas quando o sol está ao lado, imagina, lua, terra e sol. Aí nessa regiãozinha, imagine essa configuração: lua, terra e sol aqui, tá certo? Nessa região a gente tem maré baixa e nessa maré baixa e aqui maré alta tá certo e aqui também maré alta pela inércia mas aqui essa maré está mais alta mas aqui a gente tem maré baixa e baixa então tudo passa devido à força de atração gravitacional que a Lua faz sobre as porções de água obviamente que quando você pensa em surf tá? não é somente o fenômeno das marés que faz com que as ondas fiquem boa ondas transportam energia e essa energia depende de n fatores <laughs> desculpa, inclusive da rotação da Terra, tá? Inclusive dos bancos de areia, tá? Que geram a refração diferenciada dessas águas e aí consequentemente perde energia cinética, ganha energia potencial gravitacional. Enfim, tem outros fatores que influenciam nas ondas, tá? Mas nas marés exclusivamente a gente pensa na força de atração gravitacional da Lua sobre a Terra que é bem grande e do Sol sobre a Terra que é bem pequenininho, mas que acaba dando aquela cerejinha do bolo para algumas situações, tá bom? Beleza? Mas a gente vai resolver uma questãozinha do Enem também, tá? Caso você queira ficar comigo até o final, a gente vai resolver agora. Caso você não seja aluno, tá? Tinha só uma curiosidade para ver qual seria essa relação, deixa o like aí e se inscreve no nosso canal. Bom, vamos embora. Conhecer o movimento das marés é de suma importância para a navegação, pois permite definir com segurança quando e onde um navio pode navegar em áreas, portos ou canais. Em média, as marés oscilam entre alta e baixa no período de 12 horas e 24 minutos, que tem a ver com o movimento da Lua em torno da Terra. Tá bom? Ó, vê? 12 horas e 24 minutos. No conjunto de marés altas, existem algumas que são maiores do que as demais. Eita, olha o comando aí. Ó. Quando é que isso ocorre? Quando há um alinhamento entre a Terra, a Lua e o Sol, pois as forças gravitacionais agem na mesma direção, então o nosso gabarito letra C, tranquilo? Beleza? Gostaram? Então deixa o like, se inscreve no nosso canal e a gente se encontra em mais uma questão aqui, tá certo? Mais, uma, mais um bate-papo aqui no nosso canal Aprenda Física, beleza? Grande beijo, tchau, tchau, até a próxima!